música. E a sua área de atuação principalmente nos seguintes temas, né? Obesidade, diabetes, nutrição e desenvolvimento, programação metabólica, epigenética e sistema endocannabinoide. Então, ela vai contar um pouquinho para a gente desse trabalho que ela vem desenvolvendo aqui desde o doutorado. Então, obrigado novamente por ter aceito o convite, Mariana. Agora eu vou passar a palavra para você. Muito obrigada, Pedro, pela apresentação detalhada. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a oportunidade que o Instituto dá dos pós-docs apresentarem parte do trabalho, parte da pesquisa que eles fazem. Como o Pedro falou, eu sou do Laboratório de Endocrinologia Molecular, que é chefiado pela professora Carmen Cabanelas, e eu sou do grupo de pesquisa da professora Isis Hara Trevenzoli, que tem como tema de estudo a nutrição materna e a programação metabólica do sistema endocannabinoide da prole. Esse foi meu tema de estudo no doutorado e que eu dei continuidade no pós-doc. Bom, para a nossa conversa de hoje, eu escolhi começar com essa figura que é da Organização Mundial de Saúde e mostra que a má nutrição, ela afeta todas as regiões do mundo. Mas o que é uma má nutrição? Uma má nutrição pode ser devido ao consumo inadequado de algumas vitaminas e minerais, devido a uma subnutrição ou uma supernutrição. E como consequência dessa má nutrição, atualmente existe aproximadamente 2 bilhões de indivíduos com sobrepeso, dos quais mais de 600 milhões são obesos, o que ultrapassa a quantidade de indivíduos que estão abaixo do peso. Então, atualmente, mais pessoas morrem por estarem acima do peso do que abaixo dele. E a previsão é de piora. Estima-se que em 2030 haverá aproximadamente 40% da população mundial obesa. No Brasil, em 2018, éramos 20% da população com obesidade, e esse percentual é maior entre as mulheres comparado aos homens. A obesidade, ela é considerada uma pandemia. E ela é caracterizada por uma desregulação do balanço energético, onde a ingestão alimentar supera o gasto energético. E como consequência, existe o acúmulo excessivo de tecido adiposo branco. E para combater essa pandemia, os governos, eles lançam mão de políticas públicas de saúde que tentam promover uma alimentação saudável e o exercício físico. Entretanto, essas campanhas, elas têm limitações muito importantes. Haja vista que nas últimas 3 décadas, nenhum país conseguiu diminuir a prevalência dos seus indivíduos obesos na população. Isso acontece porque a obesidade, ela não é uma escolha de estilo de vida. É uma doença crônica, imuno-neuroendócrina, que tem origens muito complexas. E nesse sentido de combater a obesidade, a OMS lança o Plano de Ação Saúde 2020, que vê na nutrição materna como um alvo muito importante para a prevenção da obesidade. Então, essa é a capa da publicação da OMS, que diz que uma boa nutrição materna é o melhor começo da vida. E isso ocorre porque no período perinatal, que engloba os meses que antecedem a concepção, todo o período gestacional e o período pós-natal, a nutrição materna, seja ela uma subnutrição ou uma supernutrição, leva a mecanismos adaptativos e, consequentemente, a alterações metabólicas a curto e longo prazos na prole. Esse fenômeno é chamado de programação metabólica e tem relação com o desenvolvimento de diversas doenças na prole, como a obesidade. A programação metabólica, ela foi primeiramente demonstrada a partir de estudos epidemiológicos. Nesse histórico, o pesquisador que foi pioneiro nesse sentido foi Ravelli. Na década de 70, ele publicou um estudo que investigou os homens que tinham sido nascidos e gestados num período específico da Segunda Guerra Mundial, chamado de fome holandesa. Então, devido aos intensos bombardeios e ao rigoroso inverno, a população da Holanda estava vivendo um momento de intensa restrição calórica. E Ravelli demonstrou que os homens que nasceram nesse momento de subnutrição perinatal, eles tinham maior risco de desenvolver obesidade na sua vida adulta.
David Barker foi um pesquisador que também demonstrou, a partir de estudos epidemiológicos mais recentes, que eventos adversos no início da vida têm relação com desfechos metabólicos negativos a longo prazo. Esse conceito de programação metabólica também é conhecido como DOHAD, que significa a origem no desenvolvimento da saúde e da doença. Então, por exemplo, o fato de metade da população brasileira, das mulheres brasileiras, terem sobrepeso e obesidade, ou obesidade, representa um fator de risco não apenas para a saúde dessas mulheres, mas também para gerações subsequentes. Essa ideia de que uma característica adquirida pode ser passada para os descendentes não é um conceito novo. Isso foi proposto por Lamarck no século XIX. Entretanto, essa teoria não foi muito bem aceita na época devido à falta de evidências. E, de fato, poucos fatores ambientais podem literalmente mudar a sequência do nosso DNA. Mas eles podem mudar o metabolismo da nossa célula. E seguindo os passos de Lamarck, um pesquisador chamado Waddington, no século XX, propôs o termo epigenética, que significa vários processos que mudam a expressão gênica da célula e podem ser transmitidos na mitose e na meiose. Então, no período perinatal, a nutrição materna, seja a subnutrição ou supernutrição, leva a mecanismos adaptativos na prole que podem envolver modificações epigenéticas, que são aquelas alterações herdáveis na função gênica que vão ocorrer sem qualquer mudança na sequência do DNA. Exemplos de modificações epigenéticas são a acetilação de histonas e a metilação do DNA. Então, aquelas regiões promotoras de genes que são ricamente acetiladas e pouco metiladas favorecem um menor empacotamento da cromatina. Isso favorece o acesso da maquinaria transcricional e consequência disso é o aumento da transcrição gênica. Ao passo que aquelas regiões promotoras de genes que são pouco acetiladas e ricamente metiladas, isso favorece o maior empacotamento da cromatina, uma dificuldade da maquinaria transcricional acessar essa região promotora e, consequentemente, temos uma repressão da transcrição gênica. Essas marcas epigenéticas, elas são coletivamente chamadas de epigenoma. E o epigenoma, ele tem alto nível de plasticidade em estágios iniciais da vida. Então, insultos nutricionais maternos podem mudar esse epigenoma na prole, levando a maior suscetibilidade de desenvolvimento de obesidade em momentos posteriores da vida. Esse alto grau de plasticidade do epigenoma ocorre porque no período intrauterino existe um processo chamado de deleção, seguido de reprogramação dessas marcas epigenéticas. Então, nesse gráfico, nós temos o percentual de metilação do DNA do camundongo durante o seu desenvolvimento. Então, após a concepção, nós temos uma deleção dessas marcas epigenéticas, o que é importante para essas células atingirem a totipotência. E conforme essas células se desenvolvem, a gente tem a reprogramação dessas marcas. As células que vão dar origem aos gametas também sofrem deleção e reprogramação, mas em momentos diferentes comparado às células somáticas. Dessa forma, então, a nutrição materna pode modificar esse processo de deleção e reprogramação das marcas epigenéticas no feto, afetando a primeira geração, mas também pode afetar esse processo nos gametas do feto, o que vai ter uma repercussão na segunda geração. Então, as marcas epigenéticas, elas podem ter uma herança que atravessa gerações, que a gente chama de multigeracional. Durante a vida intrauterina, os nutrientes, eles transitam da circulação materna para a circulação fetal através da placenta. E numa situação de supernutrição materna e obesidade materna, a gente tem a maior disponibilidade de nutrientes e várias alterações hormonais na mãe. Isso faz com que ocorra uma modulação da função placentária. O que isso significa? Vários transportadores de nutrientes vão ser alterados nessa placenta. E a consequência disso vai ser a alteração do transporte desses nutrientes para o feto.
Nesse sentido, eu quero chamar a atenção de vocês para os ácidos graxos poliinsaturados, que são lipídios que vão se depositar de forma importante no tecido adiposo branco e no cérebro do bebê, principalmente no terceiro trimestre da gestação. Mais da metade da matéria seca do cérebro é gordura, e aproximadamente 25% dessa gordura é ácido graxo poliinsaturado, e eles são muito importantes para o neurodesenvolvimento. A principal forma que esses lipídios atravessam a placenta é incorporados em fosfolipídios, que são aceptores de metil. Então, eles podem estar associados com modificações epigenéticas na prole. Esses ácidos graxos poliinsaturados, eles são categorizados de acordo com a posição em que ocorre a primeira insaturação, contando do N-terminal. Então, quando essa insaturação ocorre na posição 3, nós temos os ácidos graxos da série ômega 3. Quando essa insaturação ocorre na posição 6, nós temos os ácidos graxos da série ômega 6. O ácido linolênico e o linoleico são ditos ácidos graxos essenciais, porque nós não conseguimos produzir esses lipídios. Então, necessariamente, a gente tem que ingerir esses lipídios na nossa alimentação. E quando eles são ingeridos, eles sofrem vários processos de dessaturação e elongação, e o ácido linolênico vai dar origem ao ácido eicosapentaenoico, que é o EPA, e o docosahexaenoico, que é o DHA. E o ácido linoleico vai dar origem ao ácido araquidônico. O problema é que atualmente na nossa dieta ocidental existe um grande desbalanço no quanto que a gente ingere dessas duas séries de ácidos graxos. Existe uma grande prevalência de ingestão da série ômega 6 em relação à ômega 3, na proporção de 1 para 20. E principalmente as gestantes, é desaconselhável uma ingestão tão desequilibrada desses lipídios. O recomendável é a ingestão na proporção de 1 para 1 de ácidos graxos ômega 3 em relação ao ômega 6. Já foi demonstrado que a suplementação materna com ácidos graxos poliinsaturados ômega 3 é benéfico para a prole. Esse estudo foi em ratos e demonstrou que essa suplementação diminui a glicemia e a lipidemia da prole macho adulta, e esse fenótipo foi associado com menor percentual de metilação no fígado desses animais. Esses ácidos graxos, eles também estão presentes no leite materno. E a sua concentração vai depender da dieta da mãe. E eles são muito importantes para o neurodesenvolvimento e para o crescimento pós-natal. Já foi visto, esse estudo de 2019, foi feito em humanos, que aquelas mães que têm sobrepeso e obesidade apresentam uma maior razão de ácidos graxos poliinsaturados ômega 6 em relação ao ômega 3 no seu leite. E isso foi associado com uma correlação positiva com o índice de massa corporal dos bebês e uma correlação negativa com o score de função cognitiva desses bebês, demonstrando, então, a importância do ômega 3 para a prevenção da obesidade e neurodesenvolvimento. Além disso, uma grande ingestão de ácidos graxos da série ômega 6 pode ter relação com o aumento da produção de endocannabinoides, que são lipídios produzidos a partir do ácido araquidônico, que é da série ômega 6. Os principais endocannabinoides são o 2-araquidonoilglicerol, o 2-AG, e a anandamida. Esses endocannabinoides, eles têm estrutura molecular e função similar ao delta-9-tetraidrocannabinol, que é o delta-9-THC proveniente da planta cannabis. O delta-9-THC, ele foi identificado na década de 60, e 30 anos depois foi identificado que nós também somos capazes de produzir canabinoides, que são chamados de endocannabinoides. E não só produzimos endocannabinoides, nós temos um sistema endocannabinoide, que é composto pelos ligantes, que são os canabinoides que nós produzimos, chamados de endocannabinoides. É composto também pelos receptores, que são proteínas que são nas nossas células e que vão responder tanto aos canabinoides que nós produzimos quanto aos canabinoides exógenos. Esses receptores são o canabinoide tipo 1, o CB1,
que é codificado pelo gene CNR1, e o canabinoide tipo 2, o CB2, que é codificado pelo gene CNR2. E esses endocannabinoides, eles são degradados por enzimas específicas. O 2AG é degradado pela enzima monoacilglicerol lipase, a MAG, e a anandamida é degradado pela ácido graxo amida hidrolase, a FA. Esse sistema, ele está amplamente distribuído no corpo. O CB1, ele está principalmente no sistema nervoso central, mas também ele é encontrado na periferia de forma importante. E o CB2, ele está presente principalmente em células do sistema imune. Esse sistema já foi identificado como sendo importante para várias atividades fisiológicas, desde dor, aprendizado, função cardíaca, memória. E eu quero chamar a atenção de vocês para a ação desse sistema com relação à regulação do balanço energético. Então, a atividade desse sistema vai aumentar a ingestão de alimento, tanto por mecanismos homeostáticos, tanto por mecanismos hedônicos. O que isso significa? O indivíduo, com esse sistema ativado, o indivíduo se alimenta mais, e ele se alimenta mais por prazer, ou seja, ele vai buscar determinados alimentos, que são altamente palatáveis, ricos em gorduras, ricos em açúcar. E a atividade desse sistema também diminui o gasto energético, diminuindo principalmente a termogênese. Então, a resultante da ação desse sistema no metabolismo energético é aumentar a quantidade, aumentar o tecido adiposo desse indivíduo. E já foi demonstrado que nos obesos existe a hiperativação desse sistema. E demonstrando a importância desse sistema para a obesidade, o desenvolvimento de fármacos antagonista CB1, ou seja, que vai diminuir a ingestão e aumentar o gasto, se mostraram muito eficientes em combater a obesidade. Entretanto, eles não são comercializados devido a efeitos colaterais graves, como indução de depressão e suicídio. Mas o fato desses remédios serem muito eficientes no combate da obesidade demonstra como é importante a pesquisa desse sistema no combate à obesidade. No sistema nervoso central, esse sistema ele é importantemente expresso no hipotálamo. Então, os endocannabinoides, eles são produzidos a partir do ácido araquidônico, presente nos fosfolipídios de membrana, nos neurônios pós-sinápticos. Eles são transportados para a fenda sináptica e eles vão ativar a proteína CB1, que está localizada nos neurônios pré-sinápticos. O CB1 é um receptor associado à proteína G inibitória. Então, ele vai inibir a liberação de neurotransmissores GABA e glutamato. No hipotálamo, existe muita expressão de CB1 em neurônios GABAérgicos, que vão inibir, então, a liberação do GABA, que é um neurotransmissor inibitório. Então, quando a gente inibe um neurotransmissor inibitório, a gente vai ter a menor sinalização inibitória, principalmente para aqueles neurônios que produzem orexina. Então, como consequência disso, a gente vai ter o aumento da liberação de orexina, que é um neuropeptídeo orexigênico, ou seja, aumenta a ingestão de alimento. Então, após a sinalização desse sistema no hipotálamo, a gente tem o aumento da ingestão alimentar. Já a proteína CB2, o seu papel ainda não é muito bem compreendido, mas como esse receptor ele está muito expresso em células imunes e da glia, acredita-se que ele tem um importante papel imunomodulatório. Esse sistema também é expresso no tecido adiposo branco, tanto no depósito visceral quanto no depósito subcutâneo. Os endocannabinoides, eles são produzidos nos adipócitos a partir do ácido araquidônico presente nos fosfolipídios de membrana. Esses endocannabinoides vão ativar de forma autócrina e parácrina as proteínas CB1, aumentando lipogênese e diminuindo lipólise. Então, a consequência da sinalização desse sistema no tecido adiposo branco é aumentar o acúmulo de lipídio. Já o CB2, ele está expresso em células do sistema imune. E acredita-se que a sua superativação tem relação com eventos pró-inflamatórios no tecido adiposo branco. Então, o sistema endocannabinoide, ele tem sido muito estudado para a compreensão da fisiopatologia da obesidade.
Entretanto, é praticamente inexplorado, e é o nosso tema de pesquisa, se esse sistema está envolvido na programação metabólica da obesidade. Então, nós investigamos se uma dieta hiperlipídica materna, rica em ômega 6, ela é capaz de alterar o sistema endocannabinoide da prole. A nossa hipótese é que essa alteração ocorra devido a modificações epigenéticas. E acreditamos que isso ocorra de forma diferente entre machos e fêmeas, porque estudos anteriores, em outros contextos experimentais, já demonstraram que nessa região promotora do gene CNR1, que codifica a proteína CB1, existem elementos responsivos aos hormônios sexuais, tanto ao receptor de androgênio quanto ao receptor de estrogênio. Então, a nossa hipótese é que existam mecanismos diferentes entre machos e fêmeas para essas alterações e programação metabólica da obesidade. Nós demonstramos o efeito da dieta hiperlipídica materna sobre o tecido adiposo da prole de rato ao desmame. E também identificamos esse efeito no tecido adiposo da prole de rato na vida adulta. Para isso, nosso modelo experimental é com rato uísta. Então, nós dividimos as progenitoras em dois grupos. Um grupo recebe uma dieta controle, com 9% das calorias na forma de gordura, e um segundo grupo recebe uma dieta hiperlipídica, rica em ômega 6, com 29% das calorias na forma de gordura. De forma muito interessante, essas dietas, elas são isocalóricas, ou seja, esse modelo, ele vai mimetizar aquelas substituições nutricionalmente pobres que nós fazemos nessa grande oferta que temos de alimentos industrializados e processados. Então, as progenitoras, elas recebem essas dietas por 60 dias, e anterior à gestação, nós vimos que a massa corporal dessas ratas, ela não está muito modificada, mas a composição corporal sim. Nós vimos que essas ratas, no período pré-gestacional, elas têm maior adiposidade. Essas respectivas dietas, elas são dadas também durante a gestação e durante a lactação. E apesar dessa dieta hiperlipídica ser isocalórica comparada ao controle, ela faz com que a rata produza um leite que é mais calórico. Então vai ser rico em carboidrato, proteína e lipídio. As proles, elas são desmamadas numa dieta controle. E nós avaliamos a prole de rato ao desmame, especificamente a gordura visceral e subcutânea, e os mesmos depósitos são avaliados também na vida adulta dessa prole. Avaliamos prole macho e avaliamos prole fêmea. Esse primeiro resultado mostra o efeito da dieta hiperlipídica materna sobre a massa corporal da prole ao desmame, onde a barra branca é a prole macho controle, a barra preta é a prole macho nascida da mãe que recebeu dieta hiperlipídica, a barra branca pontilhada é a prole fêmea, a barra cinza é a prole fêmea nascida da mãe que recebeu dieta hiperlipídica. Os dados são analisados por teste T não pareado, comparando controle e DH dentro do mesmo sexo. Bom, nós vimos que a dieta hiperlipídica materna, ela aumenta a massa corporal da prole macho e da prole fêmea. Nós avaliamos também a massa de gordura visceral e subcutânea dessas proles. E vimos que a dieta hiperlipídica materna aumenta a massa de gordura visceral e subcutânea, tanto dos machos quanto das fêmeas, ao desmame. Esse fenótipo, ele é parcialmente mantido na vida adulta desses animais. Então, o aumento de massa corporal, ele é mantido, mas na vida adulta nós vimos apenas aumento da adiposidade subcutânea desses animais. Nós avaliamos a morfologia dos adipócitos e vimos que a dieta hiperlipídica materna aumenta o tamanho dos adipócitos viscerais e subcutâneos dos machos e das fêmeas ao desmame. De forma interessante, bom, mas antes disso, qual que é o problema de um adipócito hipertrofiado? Os adipócitos hipertrofiados, eles têm relação com maior recrutamento de células imunes, maior produção de citocinas pró-inflamatórias e maior risco para desenvolvimento de resistência à insulina e doenças cardiovasculares. Então, esse é um fenótipo deletério, adipócitos hipertrofiados. E vimos que esse fenótipo, ele é mantido apenas na prole fêmea adulta.
enquanto a dieta hiperlipídica materna não altera o tamanho dos adipócitos viscerais dos machos e induz uma atrofia nos adipócitos subcutâneos dos machos adultos. Então, nós nos perguntamos se essas alterações morfológicas do tecido adiposo estariam associadas com modificações na expressão da proteína CB1 e do seu RNA mensageiro. Nós vimos que ao desmame, a dieta hiperlipídica materna altera a expressão proteica do receptor CB1, mas sem alterações no RNA mensageiro. De forma interessante, na vida adulta, vimos que a hipertrofia dos adipócitos apenas nas fêmeas é acompanhada por maior expressão da proteína CB1 e maior expressão do RNA mensageiro CNR1, sem nenhuma alteração nos machos. Então, nós nos perguntamos se essa alteração de expressão apenas nas fêmeas estaria associada com modificações epigenéticas diferentes entre machos e fêmeas. Para responder essa pergunta, a gente fez a técnica chamada imunoprecipitação da cromatina, onde a gente avaliou o percentual de acetilação nessa região promotora e o percentual de interação do receptor de estrogênio com essa região promotora. Aqui nós temos um esquema desse gene, CNR1. Esse gene tem dois exons, um exon menor e um exon maior. E nós analisamos a região promotora distal desse gene. E essa região promotora está aqui exemplificada. Aqui a gente tem a sequência que foi amplificada pelo par de primers que nós utilizamos pela técnica de imunoprecipitação da cromatina. Nós vimos que a dieta hiperlipídica materna, ela não altera o percentual de acetilação na região promotora de CNR1. Então, nós investimos na sinalização do estradiol. Vimos que a dieta hiperlipídica materna, ela diminui os níveis plasmáticos de estradiol na prole fêmea adulta. Bom, então nós nos perguntamos, será que níveis circulantes de estradiol poderia modular a expressão de CB1 no tecido adiposo branco? Para responder essa pergunta, nós utilizamos um novo conjunto de animais que foram submetidos à retirada dos ovários. Então, a gente separou as fêmeas em dois grupos. Um grupo foi retirado os ovários, seguido de suplementação com estradiol. Então, esse grupo foi chamado de OVE, e nesse grupo tínhamos altas concentrações de estradiol no sangue. E o segundo grupo foi retirado os ovários sem qualquer suplementação. Então, percebe, a gente tinha um grupo com alto estradiol no sangue e um grupo com baixo estradiol no sangue. E nós coletamos o depósito subcutâneo e visceral desses animais. E avaliamos a expressão do CB1 nesses depósitos de gordura. Vimos que diferentes níveis de estradiol no sangue não faz a menor diferença com relação à expressão do CB1 no depósito visceral. Mas baixos níveis de estradiol no sangue aumenta a expressão de CB1 no depósito subcutâneo. Então, acreditamos que existam mecanismos moleculares distintos entre os depósitos para maior expressão de CB1 no depósito visceral e subcutâneo da prole fêmea adulta. Nós acreditamos que a sinalização do estradiol vai contribuir para maior expressão de CB1 apenas no depósito subcutâneo. E para investigar essa pergunta, nós analisamos o conteúdo do receptor de estrogênio por Western blot. E vimos que a dieta hiperlipídica materna diminui o conteúdo do receptor de estrogênio no depósito visceral, o que pode contribuir para essa hipertrofia. Entretanto, não vimos diferença com relação à interação do receptor de estrogênio com a região promotora do gene. Por outro lado, com relação ao depósito subcutâneo, a dieta hiperlipídica materna não alterou o conteúdo de receptor de estrogênio, mas de forma bastante interessante, aumenta a interação do receptor de estrogênio com a região promotora do gene, o que pode favorecer a maior expressão de RNA mensageiro, a maior expressão proteica e, consequentemente, a hipertrofia que nós vemos nesses adipócitos. Então, os nossos dados indicam que a maior expressão de CB1 nos depósitos visceral e subcutâneo tem relação com mecanismos distintos entre os depósitos, com a sinalização do estrogênio sendo importante para esse aumento de expressão no depósito subcutâneo. Com relação aos machos,
A dieta hiperlipídica materna induziu uma hipertrofia nos adipócitos ao desmame, mas esse fenótipo não foi acompanhado na vida adulta. Inclusive, vimos uma atrofia nos adipócitos subcutâneos. Bom, isso indica que esses adipócitos dos machos, eles têm uma menor eficiência de acumular lipídio. E isso pode favorecer um maior fluxo lipídico para outros tecidos. E de forma muito interessante, vimos que a dieta hiperlipídica materna aumenta apenas nos machos os níveis de triglicerídeo plasmático e hepático. E vimos também aumento do conteúdo da proteína CB1 no hepatócitos desses animais, o que também pode contribuir para esse aumento de triglicerídeo hepático, porque o CB1 ele não faz lipogênese só aqui no tecido adiposo, mas ele também faz lipogênese no fígado. Após caracterizar toda essa disfunção no tecido adiposo branco, nós nos perguntamos se isso estaria associado com o aumento do consumo de alimento. Então, nós verificamos o efeito da dieta hiperlipídica materna sobre o consumo e preferência alimentar da prole adulta. Nós vimos que a dieta hiperlipídica materna induz hiperfagia na prole macho e na prole fêmea. Com relação à preferência alimentar, nós conduzimos o experimento da seguinte forma. Na gaiola, os animais podiam escolher entre 3 rações. Uma ração controle, que era a ração que os animais já estavam habituados. Uma ração hiperlipídica, que eles nunca tinham tido acesso, a não ser via mãe. A mãe recebeu essa dieta na vida perinatal desses animais. E uma terceira ração, que é uma ração rica em sacarose. Então, a gente adicionava quantidades conhecidas dessas rações e no dia seguinte a gente media o resto, pesava o resto dessas rações. Vimos que a dieta hiperlipídica materna, ela aumenta a preferência dos animais a uma dieta hiperlipídica, tanto nos machos quanto nas fêmeas, comparado aos respectivos controles. Então, de forma interessante, apesar desses animais, eles nunca terem sido expostos diretamente a uma dieta hiperlipídica, quando eles têm a oportunidade de ingerir uma dieta hiperlipídica, eles preferem. E essa dieta é a mesma que a mãe recebeu na gestação e durante o momento que esses animais foram amamentados. Então, nós nos perguntamos, será que a dieta hiperlipídica materna induz alterações no sistema endocannabinoide, na prole, ao nascimento? Ou seja, antes do desenvolvimento de todas as alterações que nós caracterizamos na vida adulta e ao desmame? Para responder essa pergunta, nós analisamos as proles neonatas, ou seja, é assim que elas nascem, e analisamos especificamente o hipotálamo dessas proles. Para isso, nós utilizamos o mesmo modelo experimental, entretanto, as proles são eutanasiadas assim que elas nascem, e nós coletamos o hipotálamo delas. Nós vimos que a dieta hiperlipídica materna não altera a massa corporal dos animais ao nascimento, mas a dieta hiperlipídica materna aumenta o conteúdo, a presença dos ácidos graxos ômega 6 no plasma da prole macho ao nascimento. E esse aumento de ômega 6 sugere uma superativação do sistema endocannabinoide. E fomos avaliar esse sistema no hipotálamo dos animais. A dieta hiperlipídica materna, ela aumenta o conteúdo de CB1 no hipotálamo da prole macho neonata. Bom, já foi bem demonstrado que a sinalização do CB1 no início da vida é muito importante para que o animal inicie a sua amamentação. Se o animal nasce e esses receptores são totalmente bloqueados, o animal não inicia a sua amamentação e ele vai morrer por inanição. Então, o que a gente viu na nossa prole programada é que esses animais, eles já nascem com um aumento do conteúdo da proteína CB1, o que pode favorecer uma superalimentação na lactação e contribuir para a obesidade precoce, hiperfagia e preferência por gordura que nós já caracterizamos nesses animais. Por outro lado, a dieta hiperlipídica materna, ela não altera o conteúdo de CB2, mas de forma bastante interessante, ela aumenta o conteúdo de orexina, que é um neuropeptídeo orexigênico, cuja a liberação envolve a sinalização de CB1. Então, ao aumento de CB1, pode contribuir para o aumento de orexina e, consequentemente, para toda a alteração do fenótipo que nós observamos nesses animais. Com relação à prole fêmea,
a dieta hiperlipídica materna não altera o conteúdo de CB1 e nem altera o conteúdo de orexina no hipotálamo da prole neonata fêmea. Entretanto, vimos um aumento do conteúdo de CB2. E como o CB2 está expresso em células imunes da glia, especulamos que possa haver uma maior inflamação hipotalâmica na prole fêmea, o que pode contribuir para maior preferência por dieta hiperlipídica que nós vimos nesses animais. Então, nós observamos que apesar do mesmo fenótipo que é programado em machos e em fêmeas, obesidade precoce, hiperfagia e preferência por gordura, existem alterações moleculares que são específicas entre os sexos. Então, nós vamos investigar se esse aumento de CB1 apenas nos machos teria associação com modificações epigenéticas sexo-específicas. Para responder essa pergunta, primeiramente, nós analisamos a expressão do RNA mensageiro de CNR1 por PCR em tempo real. Nós analisamos os dados por two-way ANOVA, tendo como fatores dieta materna e sexo. E vimos que a dieta hiperlipídica materna, ela aumenta a expressão do RNA mensageiro. Então, fomos avaliar pela técnica de chip o percentual de acetilação nessa região promotora e pela técnica de bisulfito seguido de sequenciamento, nós analisamos o percentual de metilação em sítios CPGs específicos, que estão aqui desenhados no esquema. Nós vimos que a dieta hiperlipídica materna, ela não altera o percentual de metilação nos sítios CPGs que nós investigamos. Mas de forma bastante interessante, essa dieta hiperlipídica materna aumenta o percentual de acetilação de estona apenas na prole macho. Então, mais acetilação de estonas na região promotora pode favorecer um menor empacotamento da cromatina e, consequentemente, a maior expressão do RNA mensageiro e da proteína que nós vimos apenas na prole macho. O próximo passo foi investigar a interação dos receptores de hormônios sexuais com a região promotora. Vimos que a dieta hiperlipídica materna não altera a interação do receptor de estrogênio com a região promotora, mas, de forma bem interessante, a dieta hiperlipídica materna aumenta a interação do receptor de androgênio com a região promotora e, de forma importante, nos machos. Então, acreditamos que essa maior interação do receptor de androgênio com a região promotora de CNR1 na prole macho possa contribuir para maior expressão de RNA mensageiro e maior conteúdo da proteína CB1 que nós vimos apenas nesse sexo. Então, aqui nós temos representado a progenitora se alimentando, a progenitora está grávida, se alimentando da dieta hiperlipídica. Nós especulamos que essa dieta hiperlipídica, ela vai modular a função placentária diferentemente no feto macho comparado ao feto fêmea. E a consequência disso seria a transferência dos substratos energéticos de modo diferente quando se trata de macho e quando se trata de fêmea. De fato, nós vimos que a dieta hiperlipídica materna aumenta a concentração de ômega 6 apenas no plasma da prole macho, o que sugere uma superativação do sistema endocannabinoide. E vimos que esses animais apresentam no hipotálamo maior conteúdo da proteína CB1 e maior expressão de RNA mensageiro de CNR1. E essa maior expressão do RNA mensageiro está associado com maior percentual de acetilação da região promotora e maior interação do receptor de androgênio com essa região promotora, o que pode favorecer essa maior expressão do RNA e, consequentemente, a expressão da proteína CB1. Já nas fêmeas, nós vimos aumento da proteína CB2. Bom, independente de alterações moleculares específicas entre os sexos, o fenótipo programado é o mesmo. Então, tanto em prole macho quanto em prole fêmea, a dieta hiperlipídica materna induziu obesidade precoce, hiperfagia e maior preferência por gordura na vida adulta. Portanto, os nossos dados indicam a necessidade de uma abordagem diferencial entre machos e fêmeas para terapias anti-obesidade. E também os nossos dados mostram que o sistema endocannabinoide ele é altamente regulado no início da vida, em resposta ao ambiente nutricional.
E isso pode estar envolvido na origem precoce de desordens metabólicas. E vimos também que esse sistema, ele permanece alterado na vida adulta da prole. A nossa pergunta é, a gente pretende investigar agora, como perspectiva, o tamanho do protagonismo desse sistema nessa história. Então, a nossa perspectiva futura é investigar a causalidade entre essas desregulações do sistema endocannabinoide e o desenvolvimento do fenótipo alterado na prole. Então, a nossa hipótese é que se a gente consegue reverter essas alterações do sistema endocannabinoide, a gente, de alguma forma, consegue atenuar ou até mesmo restaurar o fenótipo de obesidade que é programado na prole. E como estratégia para investigar essa hipótese, nós realizaremos a suplementação perinatal com ômega 3 na mãe, né? Suplementação materna com ômega 3. Fazendo um link entre pesquisa básica e a clínica, é muito importante que para o combate da obesidade, os governos tenham nas suas políticas públicas o não negligenciamento do período perinatal. Então, é muito importante a promoção da saúde das pessoas em idade reprodutiva, porque isso vai ter um impacto positivo nas próximas gerações. E quando eu digo isso, eu incluo também a questão paterna, né? Por quê? Porque tem vários estudos que demonstram que diabetes e obesidade em homens altera a qualidade dos espermatozoides e, consequentemente, programa a prole para várias desordens metabólicas, incluindo obesidade. É muito importante que nas consultas de pré-natal existam políticas públicas de saúde que visem o aconselhamento nutricional dessas mulheres. Então, o pré-natal ele ainda não é uma realidade para todas as brasileiras. 70% das mulheres elas fazem ao menos 6 consultas de pré-natal. Então, a gente tem aí 30% de mulheres que são desassistidas. E ainda as que são assistidas, é necessário que esse aconselhamento seja ampliado. É muito importante para combater a obesidade aleitamento materno exclusivo nos primeiros 6 meses de vida. Tem vários estudos em modelos animais e em humanos que mostram que o desmame precoce tem relação com o desenvolvimento de obesidade na prole. Atualmente, 41% dos bebês apenas são amamentados exclusivamente durante os primeiros 6 meses de vida. E a meta da OMS é que a gente consiga, daqui a 5 anos, chegar em 50%. Então, a gente ainda está muito distante da totalidade, ou quase a totalidade, dos bebês sendo amamentados. E aí tem muita coisa que o governo pode fazer nesse sentido. Então, é importante uma legislação trabalhista que permita que essas mulheres consigam amamentar os seus filhos por 6 meses exclusivamente. É muito importante regularizar o marketing dos substitutos do leite materno. O que a gente vê é que essas indústrias dessas fórmulas infantis, elas têm um marketing que é muito agressivo. Então, existem dizeres no rótulo que não podem ser ditos, que não são verdadeiros, né? Não há nada que substitua o leite da mãe. O leite da mãe é a melhor nutrição para o bebê. É importante o governo invista e capacite profissionais de saúde, que vão instruir e apoiar essas mães nesse momento da amamentação. Eu não sou mãe, mas eu estou inserida num ambiente repleto de recém-mães, e é muito comum o relato de mulheres que produzem leite, que querem amamentar os seus filhos, e não conseguem devido a não ter apoio, não ter quem instrua nesse momento. Então, é importante os profissionais de saúde para isso. Bom, além da pandemia da obesidade, agora a gente está vivendo a pandemia do Covid-19. E aqui nesse mapa, a gente tem a colisão, a fusão da prevalência de Covid-19 e de obesidade. Então, quanto mais intensa é a cor, maior é a prevalência dessas duas pandemias. Então, a gente vê nos países desenvolvidos, Estados Unidos, alguns países europeus, a colisão dessas duas epidemias de saúde pública, obesidade e Covid-19. E isso é preocupante porque já está bem caracterizado que os indivíduos obesos e diabéticos, eles têm pior prognóstico com a Covid-19. Então, o índice de mortalidade é maior e a evolução da doença é pior em indivíduos obesos e diabéticos.
E a COVID-19, ela também representa uma ameaça ao período perinatal por diversos motivos. Então, esse momento de pandemia de COVID-19 representa maiores fatores estressores. Então, a gente está vivendo um momento onde existe o medo do contágio, existe o confinamento, o isolamento social, as famílias perderam parte ou totalmente as suas rendas. Então, tudo isso significa, pode significar, um aumento do estresse materno. E tem vários estudos em modelos animais e em humanos que mostram que aumento de estresse materno leva ao desenvolvimento de desordens metabólicas na prole, incluindo obesidade. Agravando isso, a gente tem um desvio dos profissionais de saúde para trabalhar em resposta à pandemia do Covid, o que deixa as mulheres mais desassistidas, sendo pela dificuldade de se realizar o pré-natal ou pela dificuldade de apoio no momento da amamentação. É muito importante dizer que não existe nenhum estudo que mostre qualquer indício de que o bebê possa se infectar por COVID-19 através do leite da mãe. Então, ainda que essa mãe tenha suspeita ou confirmação de COVID-19, existe protocolo da Organização Mundial de Saúde e também da Unicef que estimula que o bebê seja amamentado, que a mãe faça o aleitamento materno, seguindo procedimento de higienização e uso de máscara. Então, é importante a amamentação mesmo nesse momento de pandemia de COVID-19. Bom, eu gostaria de agradecer imensamente ao Laboratório de Endocrinologia Molecular, em especial as pessoas que são diretamente envolvidas nesse trabalho. De forma especial, eu quero muito agradecer a minha chefe, a professora Isis Hara Trevenzoli, pela inspiração científica e pessoal que ela representa na minha trajetória. Agradeço também a orientação do doutorado e a supervisão no pós-doc, que foi brilhante e muito importante para mim. E agradeço também a atenção de cada um de vocês. Muito obrigada. Mariana, muito obrigado pela sua excelente conferência. Vou abrir, então, aqui a sessão de perguntas. E vou selecionar aqui as que estão no chat. Deixa eu ver. A primeira foi da professora Cláudia Lage. Ela pergunta se as dietas são isocalóricas em relação às gorduras não utilizáveis, ou seja, não ômega 3 e não ômega 6. Ah, não. Elas são isocalóricas, mas a hiperlipídica, ela tem maior concentração de ômega 6. Então, os lipídios, eles são diferentes. A fonte lipídica é diferente. Não sei se ficou claro, se eu respondi bem. Beleza. Tem aqui também várias pessoas elogiando a conferência, o professor Marcelo Lamas, a Carla Araújo, e o professor Ricardo Reis tem 3 perguntas. Então, também dá parabéns, falou que sua apresentação foi muito didática, muito clara, e pergunta, primeiro, o aumento de CB1 nos machos no hipotálamo refletiria alguma mudança comportamental? Aí ele pergunta, agressividade, depressão? Essa é a primeira pergunta. Você quer fazer as outras? Pode fazer. Não, você que sabe. Tá, pode ser, então. A segunda... Não, posso responder primeiro, então? Pode. Então, a gente não avaliou se é comportamento desses animais, mas esse é uma pergunta que a gente se fez, e agora tem uma pós-doc no grupo, que é a Camila Calvino, que pretende analisar o comportamento desses animais. Então, a gente só viu o comportamento alimentar. Então, a gente viu que o aumento de CB1, né, pode estar relacionado à maior preferência desses animais por quererem comer uma dieta hiperlipídica, mas com relação à agressividade e outros parâmetros de ansiedade, a gente não avaliou. Mas a nossa hipótese é que sim, que possa estar alterado. E a Camila vai investigar isso melhor agora, que é o projeto dela de pós-doutorado. Beleza. A segunda, se ele pergunta se o CB1 estaria aumentado em outras áreas do sistema nervoso central, como hipocampo, córtex, mesencéfalo. Então, esse também a gente acredita que sim. Esse é também um braço do projeto. A doutoranda Camila Dias, ela está analisando esses receptores na região de recompensa. Então, ela está vendo a expressão desses receptores no núcleo accumbens e no VTA.
E a gente acredita que, porque como existe o papel do CB1 com relação à alimentação por prazer, a gente acredita que nessas regiões relacionadas ao sistema dopaminérgico, possa sim também ter aumento da expressão desse receptor. Então, esse é o projeto de doutorado da Camila, que ela vai defender por agora. Então, a gente vai ver essa resposta daqui a pouco. Legal. Mariana, só, desculpa, fazer uma sugestão, só para encerrar a sua apresentação. Ah, tá. Aí eu paro de apresentar, né? Isso, aí que a gente pode te ver agora. Sim, show. A terceira pergunta é se você dosou os endocannabinoides nos animais obesos, se estava alterado. Ótima pergunta. A gente, na verdade, esse é o grande desafio metodológico que a gente tem enfrentado. Desde que eu entrei no doutorado em 2015, a gente tem tentado fazer essa dosagem, mas ela não é uma dosagem simples. Mas a gente, então, a resposta é ainda não, mas a gente sabe que isso é importante, a gente está investindo nisso. E a gente tem agora uma parceria e a gente acredita que vai conseguir medir esses endocannabinoides. Beleza. A Clarissa Maia tem duas perguntas, também elogiou sua palestra e pergunta se vocês olharam a expressão de CB2 em leucócitos e será que essas alterações podem também alterar a predisposição a outras doenças inflamatórias? A gente ainda não fez isso, a gente acredita que sim, a gente pretende fazer isso por imunohistoquímica, né, tentar ver a expressão do CB2 nos leucócitos, mas a gente ainda não conseguiu fazer, mas a gente acredita que esteja alterado, que sim, que isso tem uma relação com inflamação de modo geral, né? O que a gente já viu é que as fêmeas, elas têm maiores concentrações de citocinas pró-inflamatórias no plasma, em relação aos machos. E a gente acredita que isso possa ter relação, sim, com a questão do CB2. Então, essa também é uma investigação que a gente pretende fazer futuramente. Uma boa pergunta. Beleza. Ela tem a continuação da pergunta dela, que é como é o efeito de canabinoides nesses animais com CB1 ou CB2 alterados? Como é o efeito? Então, o que a gente acredita é que essas proteínas estando alteradas, a sinalização dos canabinoides esteja também aumentada. Mas a gente não fez nenhum teste funcional para verificar isso. Então, a gente especula que as sinalizações sejam aumentadas. Mas a gente ainda não dosamos isso, não fizemos um teste funcional para medir isso. Beleza. Tem várias mensagens de parabéns aqui, incluindo do professor Leonardo Travassos. Temos também pergunta do professor Bruce. Sim. Uma pergunta longa que vou ler então para você. Mariana, com relação ao papel mais geral do sistema endocannabinoide no comportamento da alimentação, ou seja, o animal acabar preferindo a dieta hiperlipídica que ele foi exposto apenas no útero e que ele não conhece diretamente. Aí vem, o sistema endocannabinoide estaria envolvido na geração de prazer com uma dieta específica, reforçando a busca por aquela dieta, como no caso da dependência química? Aí ele fala, nesse caso, o animal se alimentar da dieta hipercalórica, pode-se ver outros efeitos sistêmicos da dieta hipercalórica? Pode-se ver outros efeitos sistêmicos da ativação do sistema de prazer? Sim, o que já foi demonstrado é que o CB1, ele aumenta também a liberação de dopamina. Então, esses animais que a gente imagina que o aumento do CB1 está relacionado também à alteração do sistema dopaminérgico desses animais, que é o tema de estudo do trabalho da Camila. Então, e já foi demonstrado que a sinalização do CB1 aumenta a concentração de dopamina associada à alimentação de gordura. Então, aumentando o sistema de recompensa e aumentando a sensação de prazer. Então, tendo relação com isso que ele falou, é como se fosse uma dependência química mesmo. A alimentação dessa dieta gordurosa, o sistema endocannabinoide aumentando a liberação de dopamina no sistema de recompensa. Aí ele pergunta sobre outros efeitos sistêmicos. Isso. Deixa eu ver.
mas acho que é isso. Ele fala, no final ele fala, pode-se ver outros efeitos sistêmicos da dieta hipercalórica. Eu acredito que sim, mas na verdade a gente não chegou a medir, mas eu acredito que sim. A questão do vício mesmo, né, de você procurar uma dieta que te dê prazer, que tenha ativação do sistema de recompensa e liberação de dopamina em regiões específicas do cérebro. Acho que a pergunta dele no final foi mais genérica, no sentido de que, pelo que eu entendi, pode-se ver outros efeitos sistêmicos da ativação de um sistema de prazer, de uma maneira mais geral? Existe isso na literatura? Existe a questão do CB1 associado à dopamina no núcleo accumbens, liberação de dopamina no núcleo accumbens e área tegmental ventral, no VTA. Então, a sinalização do CB1 aumenta a liberação de dopamina nessas regiões, reforçando o comportamento de se procurar alimentos gordurosos. Então, isso já é demonstrado. Beleza. Tem pergunta do YouTube que a Miriam colocou aqui, é uma pergunta da Yane Chaves. Então, ela pergunta, como associar a modulação endocannabinoide, que é benéfica em psicopatologias do sistema nervoso, quando ativado, porém maléfico na periferia? Essa pergunta é interessante. Na verdade, tudo depende da dose, né? Tem vários estudos mostrando que os endocannabinoides, eles são benéficos em outras abordagens. Então, tem estudos mostrando com relação à dor, com relação a doenças do sistema nervoso, esclerose múltipla. Então, assim, vai tudo depender da dosagem. O que a gente está vendo no nosso modelo é que uma superativação desse sistema na questão do balanço energético pode ser ruim. Mas isso não quer dizer que isso não invalida os estudos que mostram os efeitos benéficos em outros contextos, né? Então, acho que talvez uma boa resposta para essa pergunta é a questão da dose mesmo. Beleza. O professor Marcelo Lamas pergunta como é que são feitas as dosagens de ômega 3 e 6 no plasma, e depois agora, mais recente dele, acho que a questão desse comentário sobre as lesões, alterações sistêmicas, ele botou aqui lesão renal, com exclamação. Sim, acho tudo isso, né? Tem muita coisa que pode estar, lesão renal, inclusive, que pode estar envolvida. A gente fez a análise do ômega 3 e ômega 6, por cromatografia gasosa acoplada à espectrometria de massa, em parceria com a professora Georgia da Bioquímica. Tá bom. Tem mais uma pergunta do YouTube. Acho que a pergunta do Bruno diz, qual a relação de outros mediadores derivados de ácidos graxos poliinsaturados na programação da prole na atividade de tecido adiposo branco? Então, tem vários estudos mostrando que o ômega 3, ele pode ser benéfico nesse sentido, porque ele vai alterar o processo de adipogênese e de lipogênese no tecido adiposo. Então, quando você tem a suplementação com ômega 3, isso tem relação com a produção de outros mediadores que não são pró-inflamatórios. E isso vai ter uma repercussão no tecido adiposo branco. Então, essa suplementação com ômega 3 pode ter relação com a menor acúmulo lipídico desse tecido e esse tecido menos inflamado, né? Então, adipócitos menores, menos inflamados, e isso tendo uma repercussão benéfica para o indivíduo como um todo. Uhum. Acho que seria até... No momento, a última pergunta seria do professor João Paulo Machado Torres, que é como você vê a possibilidade de interferentes ambientais presentes nos agrotóxicos de causar essas modificações epigenéticas? Eu não li nada sobre isso, porque não é a minha área de atuação, mas eu acho essa uma possibilidade bastante interessante. Na verdade, essas marcas epigenéticas, elas são reguladas... Elas são mais flexíveis do que a gente imagina, né? Então, eu imagino que esses interferentes ambientais, eles possam alterar essas marcas, mas isso é algo que eu não foge da minha compreensão, da minha área de estudo. Eu não sei dizer, assim, qual é a modificação que causaria, mas eu imagino que aconteça. Assim como os nutrientes, eles podem modificar essas marcas, outros fatores ambientais também podem, né?
perguntar. Só um momento. Eu me lembrei que um exemplo de fator ambiental que a professora Isis estudou no pós-doutorado dela é a questão da fumaça do cigarro, né? Então, a fumaça do cigarro, aí se estudou um modelo de programação onde as mães eram expostas à fumaça do cigarro. Essa fumaça era capaz de alterar marcas epigenéticas na prole, e, consequentemente, o metabolismo energético. Então, só porque me lembrei desse exemplo. Beleza. O professor Marcelo Lama está falando que quer esse rato. O professor Bruce tem mais uma pergunta também. Ele falou que não conseguiu entender a associação, não conseguiu fazer a associação da fome na Holanda com a obesidade na prole. Na prole. Ah, sim. Acho que está associado. Tanto subnutrição como supernutrição podem gerar obesidade, são os mesmos mecanismos. Isso é meio paradoxal e é bem curioso. É legal essa pergunta dele. Apesar de serem estudos nutricionais opostos, de forma interessante, sub e supernutrição causam o mesmo efeito na prole, que é de obesidade. Então, nesse momento da fome holandesa, as mães elas estavam passando por uma subnutrição e isso levou ao maior desenvolvimento de obesidade nos homens adultos. Mas aí, atualmente, o que a gente tem, na verdade, o nosso maior problema epidemiológico atualmente não é o baixo peso, é mais o sobrepeso. Mas o desfecho na prole é o mesmo. E são mecanismos parecidos, são alterações epigenéticas e também essa questão da modulação da função placentária. Os alvos são diferentes, mas o mecanismo é parecido. Passa por modificação epigenética e passa por modulação da placenta. Mas aí os alvos vão ser diferentes. Beleza. Até a professora Isis está comentando aqui que esse fenômeno ficou conhecido como fenótipo. Exato. É o fenótipo poupador, né? Por que que acontece? No útero, o feto ele tem pouca disponibilidade de nutriente, porque a mãe está subnutrida. E aí, quando ele nasce e ele é inserido num meio onde tem disponibilidade de nutriente, o organismo dele está tão adaptado a poupar, porque ele foi gestado nesse ambiente, que ele é muito econômico. Então, ele acumula muito facilmente e, consequentemente, tem o desenvolvimento da obesidade. Beleza. A professora Márcia Capella também está dando parabéns pelo trabalho, o Bruce está agradecendo. Vou esperar aqui, mas se alguém tem mais alguma pergunta, essa é a última chance. Aproveitem. Eu queria ver os comentários das pessoas, eu fico muito feliz pelo feedback tão positivo. E, de novo, eu quero muito agradecer também a oportunidade de ter feito essa conferência, porque acho que foi a primeira vez que eu consegui pensar os meus dados de uma maneira mais lúdica e criativa, porque o formato da pós-graduação e dos artigos que a gente escreve é muito rígido, né? Então, aqui a gente tem a oportunidade de abordar de uma forma mais diferente. Então, eu quero muito agradecer a essa oportunidade que o Instituto está dando para os pós-docs. Não, nós te agradecemos e então, realmente foi excelente. Está aqui no chat, isso está bem claro, está todo mundo muito satisfeito e dando parabéns. Eu adorei também a parte final que você fez, né? A menção à COVID e com as recomendações sobre o aleitamento, muito legal. Eu acho que a gente tem que, agora, nesse momento, a gente tem que tentar linkar, né, um pouco com o que a gente está vivendo, e principalmente para aumentar a adesão das pessoas, talvez da área, assim, de nos ouvir, né? Então, acho importante fazer esse tipo de associação. Com certeza. Não, foi excelente. A professora Carmen está dando parabéns também. E aqui o comentário que eu acho que também vale a pena, o professor Marcelo Lamas, que para a gente aproveitar que essas conferências remotas estão sendo um sucesso, com mais de 100 pessoas sempre assistindo, a gente tentar voltar a lotar os auditórios quando acabar a COVID. Talvez uma sugestão seria fazer ambos, né? Faz um auditório e ao mesmo tempo transmite. Sim. Esse seria o ideal. Parece que já tem os equipamentos para fazer a filmagem, a transmissão, acho que já foram adquiridos pelo Instituto, acho que estava esperando a instalação, se não me engano. Mas essa acho que era uma ideia. Que legal. A Miriam está confirmando que essa é a ideia mesmo, da gente manter.
Então, pessoal, muito obrigado a todos, muito obrigado especialmente à doutora Mariana. Vou, então, encerrar a conferência de hoje e na próxima semana, então, a gente volta a ter as comemorações relacionadas aos programas temáticos com o programa de neuro. Então, obrigado a todos. Obrigado, Maria. Obrigado a todos e a todas que permaneceram aqui até o final. Muito obrigada. Obrigada, Pedro. Obrigada a todos pela atenção.